Fernando, okay. aqui. Ô, oh, fala Fernando. Cara, tava me arrumando aqui, desculpa o. Desculpa aí a zona, velho. O tiozão não sabe fazer nada, né? Total boomer. E acho que tá travando o meu vídeo, a é impressão minha. Sei lá. Enfim. Bom, que esperar aí? Ô, oh, cara, que legal. Fala aí, boa noite. Cara, eu nunca sei se é David ou Davi, cara. Eu tenho uma dificuldade com esse nome, velho. É, acho que é mal de teacher, né? Mas, cara, que legal, velho. Tô, que você venha mesmo, cara. Tô, tô aqui aguardando. Vamos apavorar. Né? Resolver esses BO, oh, vamos aprender inglês, vamos, vamos embora desse país, cara. Chega disso aqui. Né? Aquele papinho de sempre, de todos os dias, da alegria de viver. E, gente, ó, vamos. É, eu sei que a gente tá em. Bom, temos em dois, na verdade, tá aqui tá falando que são três, mas sou eu. Mas enfim, é, cara, se vocês tiverem alguma coisa que vocês quiserem perguntar, quer trocar alguma ideia? É, eu, eu tô com um negócio aqui que tá meio em beta, que é um assunto meio maluco. Que eu tava Talvez eu já tenha debatido com o Fernando, eu acho que era de ritmo de fala no inglês, esse tipo de coisa. Mas enfim, a, a ideia de hoje é pegar a manha. Ah, pode crer, então agora tá, tá anotado. Ah, agora tá anotado. Vai ser Davi de acordo com, com a sabedoria aí. Cara, mas eu tenho esse mal absurdo, cara. Tipo, é, é surreal mas enfim gente se vocês quiserem que eu vocês querem que eu mostre a parada aqui que eu estou trabalhando o uh, e agora chegou a diretoria suprema quem me fez sei lá tentar virar gente basicamente meu amor chegou na live enfim gente a pergunta é isso uh, bora ver uns negócio aleatório Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui a paradinha. Vamos aí então, cara. É... Gente, eu... o negócio funciona da seguinte forma: eu estou acostumado a falar cara, porque né, eu geralmente falo com uma pessoa só por, por vez na minha vida, mas enfim. É, gente, o negócio funciona da seguinte forma, é, eu sempre vejo que o pessoal tem uma dificuldade tremenda de, de pegar o ritmo de como é que fala, como é que resolve o, a questão do sotaque, como é que fica. É, cara, não é só nem a questão da pronúncia, mas é aquela questão de assim, como é que o gringo soa tão gringo e como é que a gente, mesmo se esforçando na pronúncia, acaba soando, tipo, às vezes como o cara querendo dar golpe em geral, né o cara chega lá, tipo Meu, quantas vezes eu não ouvi alguém com aquele negócio assim, tipo ah, I'm a software engineer, I work at Apple, I'm very nice, very good I, I know JavaScript aí você já vê assim, o cara fala com essa, com essa melodia, você já fala, velho ou, ou é golpe ou, sei lá, cara o cara estudou na Brasino algum negócio assim, jogo da galera né? enfim e aí qual que é o raciocínio eu estava aqui pensando nessa parada um tempo atrás e me ocorreu de pesquisar afinal como é que funciona o ritmo da parada né oi a Thay chegou que legal bem vindo Tai obrigado obrigado pela presença obrigado pela presença de todo mundo então vamos lá, vamos trocar uma ideia sobre como é que funciona essa parada do ritmo no inglês. né? Que afinal todo mundo aqui quer falar, que nem gente. Então a grande pergunta que eu faço para vocês é: o que, que um metrônomo tem em comum com o português? Para quem não conhece, isso aqui é um metrônomo. É, eu não coloquei o som primeiro por incompetência, segundo porque eu tenho trauma desse negócio. Né? É, instrumento de Satanás aí, terror dos músicos. Mas você pode perceber que ele é um reloginho. Ele vai ficar. e assim por diante. Ele vai ficar batendo na tua cabeça até você aprender a contar o tempo. né? Então, o que, que esse objeto de Satanás, o metrônomo, tem em comum com o português? E o que, que isso tem a ver com o teu inglês afinal? E eu respondo para vocês o seguinte. Tudo e para isso a gente vai ter que dar uma passeada sobre música porque afinal, né? Tem um teclado aqui atrás de mim, tem guitarra, tem violão, tem um monte de coisa. Não é à toa. É, a gente veio dessa casa, né? E aí, justamente é o que o Fernando falou em português, a gente fala no clique no português de, do Brasil, né? Eu, eu por exemplo, eu tenho alunos de Portugal. E o pessoal, são brasileiros, mas todos reclamam que o sotaque de português de Portugal é a coisa mais difícil de entender, porque você em, primeiro tem as palavras diferentes e depois você tem aquela entonação de esquisito depois que o gajo que não sei o que, diz, e e justamente por quê? Português de Portugal é outra parada que eu não quero nem nem tocar nesse assunto hoje. Mas o português o brasileiro, português brasileiro, ele fala no clique, justamente igual o Fernando falou. E o inglês? Não. Para isso a gente tem que dar uma olhadinha aqui. Vamos pensar nos três pilares da música. Temos aqui esse triângulo maravilhoso e nós temos aqui ritmo, melodia e harmonia. Melodia muito importante porque é nessa nessa área aqui, aqui aqui em azul que a gente vai ter o que a cantada do sotaque. Tanto dos sotaques brasileiros como o sotaque do, in, o sotaque de ing, é, do inglês, não só inglês americano, inglês uh, canadense, inglês da Irlanda, inglês da Austrália, inglês de onde você bem entender e tal. Né? E nós temos harmonia. Harmonia já é uma coisa que em fala. Eu acho que vai ser meio estranho, não faz muito sentido. Geralmente, só se você estivesse pensando num no, no contexto de. Uh, um coral alguma coisa assim é realmente um elemento mais musical agora ritmo é tudo né e vamos lá no português repara que todas as sílabas que eu falei desde o começo dessa Live repara que todas têm uma divisão muito parecida você tem sílabas de você tem você tem monossílabas você tem uh, coisas com palavras com duas sílabas palavras com três sílabas, Quatro e assim por diante, mas todas são, por exemplo, divisão rítmica, divisão silábica, divisão silábica. Percebe a dureza do negócio? Ele é todo tá, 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 divisão silábica, certo? Ou seja, você consegue colocar dentro do clique. Agora, em inglês, a gente tem mais dificuldade de fazer isso. E, cara, é um bom palpite, Fernando. O inglês. Ele. Tem aquela dinâmica do canto. Justamente. Que funciona da seguinte forma. É... Quando a gente canta. Eu não, eu não vou usar. Eu não vou usar aqui a cantar, porque eu canto muito mal. Mas quando a gente canta, funciona da seguinte forma. Você vai colocar ênfase em algumas palavras. É, você vai cantar outras mais baixas, é, você vai esticar uma palavra, se você tá subindo para um refrão, por exemplo, você tá, vamos pensar no Metallica, por exemplo, você tá indo para um refrão do Metallica, o cara vai lá cantar Enter Sandman, pô, ele vai lá, Exit Light e tal, ele estica o negócio, ele estica o negócio com tudo, né? E... Justamente o inglês te dá mais liberdade para isso, porque ele opera desse jeito. O inglês ele é muito mais sobre a melodia do que o ritmo 1, 2, 3, 4 do português. Porque em português a gente está dividindo aqui a sílaba sempre no clique. Agora, isso aqui é uma coisa curiosa que eu queria mostrar para vocês, principalmente para a galera da programação, né? É. Cara, esse aqui foi um aluno meu que me mandou, o Eduardo, e ele me mandou semana passada, se eu não me engano, ou uns 10 dias atrás, eu não lembro. Que é um evento que vai ter você aí que tá pensando: ah, eu quero um emprego na gringa, o mercado tá difícil, o mercado tá difícil, também não sei como faz network, não sei como faz nada. Cara, eu te entendo. Te entendo. É, tá difícil mesmo. Tá, tá, tá bem embaçado. E daí ele me mandou esse negócio, dessa Global Career Summit. Eu não, não sei quão certo são os caras nem nada, mas de qualquer forma. Qual que é o lance? Além de ser esse evento que você pode conseguir seu trabalhinho que paga em dólar e talvez te tire do Brasil, aqui tem uma coisa que eu achei muito interessante, que é o próprio nome do evento. Global Career Summit. Eu vou falar de novo para ver se vocês pegam o ritmo do negócio. Global Career Summit, ou seja, isso aí eu, eu acho que o Fernando já tá ligado, que eu, eu, eu conversei com ele sobre essa ideia de que que acontece. Aqui você tem as palavras aqui, Global Career Summit, eu vou ficar falando isso de novo e de novo. Você vai cortar, curiosamente são Palavras aqui que elas têm duas sílabas cada o que é uma coisa meio incomum no inglês. Geralmente as palavras mais do dia a dia têm uma sílaba só em inglês. Mas a gente tem aqui global career summit. Se vocês quiserem pagar pagar um micão na casa de vocês, vai lá fala global career summit e vamos divulgar o evento do nada. Mas enfim, o raciocínio aqui é o seguinte. Você pode usar essas três palavras como um afinador, como se fosse o cara do clique. Ali de cima, imagina que você tem um maestro, ali atrás, cadê meu clique? Cadê meu clique? Tá aqui atrás. Ó, imagina que você vai lá, tem um maestro. Um, dois, três, quatro Global Career Summit. De novo. Global Career Summit. Na verdade é um 3x4, né? Mas enfim, que é igual uma valsa, né? Global Career Summit. Né? E, enfim, com isso, você consegue acertar melhor a tua leitura. Ou até para você. Vamos supor, você vai ouvir um podcast, você vai ouvir um vídeo em inglês, você vai fazer qualquer coisa. Global Career Summit e parte para tua aventura. Vou dar um exemplo. Eu tenho aqui vários livros e eu sempre falo pro pessoal o seguinte, né? Eu falo, cara, ou você lê um livro muito sério da tua área, ou você lê qualquer bobagem. Eu sou adepto do livro do Oz, e todo mundo já sabe disso, né? Mas eu poderia pegar outra coisa também, se vocês quiserem. Inclusive, eu posso pegar um livro sobre escrita. O que, que vocês preferem aí? Vai. Valendo aqui, temos opções. Temos um livro do Victor Wooten sobre lições de vida, que é um baixista lendário. Nós temos Steven Pinker, que é o mago da escrita avançadíssimo. E nós temos também esse aqui, Midnight Library. E nós temos o livro do Ozzy o que, que vocês preferem aí vamos ver se sai uma respostinha aí se vocês ainda estão vivos ou se eu estou matando geral de tédio Vamos de livro do Ozzy, ah, não acredito, não acredito, primeira vez, primeira vez em um milênio, então vamos lá, que emoção cara, o livro do Ozzy, nossa deixa eu tirar esse fundo aqui de, de cor de... de burro quando foge, e esse livro começa de um jeito muito estranho, que na verdade aqui seria Mai, mas enfim, eu não sei o que que ele acontece, deixa eu ver se... Ele continua quebrado, olha que mágico. Enfim, vamos lá. Global Career Summit. My father always said I would do something big one day. Será que, como eu passei pelo afinador do Global Career Summit, eu já estabeleci para o meu cérebro. Eu já, eu já coloquei aquela melodia do inglês, aquela mecânica do inglês dentro da minha cabeça é como sempre aquele lembrete que você tem de alguém que te falou um negócio né? Tipo, ah, alguém te falou um negócio muito bacana e aí você antes de uma hora que você vai apresentar um negócio que você tá nervoso, que você tá incomodado que você tá Esse, meu Deus, chegou o grande evento tem que falar inglês na frente de um público que nem eu estou nervoso agora porque é a primeira vez eu chego para vocês e falo Global Career Summit. My father always said I would do something big one day. Vamos ver o que, que aconteceu com o Ozzy. E o M está aqui, enfim. I've got a feeling about you, John Osborne. He tell me after he had a few beers. You're either going to do something very special or you're going to go to prison. Repara, tenta, tenta melhorar, tenta pegar aquela me melodia do Global Career Summit. Vê se faz sentido na tua cabeça. I've got a feeling about you, John Osborne. Principalmente para as palavras de duas sílabas. Feeling. Something. Global. Special. Com isso, vai facilitando a tua leitura. And he was right, my old man. I was in prison before my 18th birthday. Burglary. That's what they sent me down for in the end. Or, as the charge sheet said, cuidado para não falar merda que Sheet, não shit. perigoso. Vamos de novo. Sheet. Dois S, esticadão. Sheet. Não vai falar shit, né? Então, or, as the charge sheet said, breaking and entering and stealing goods to the value of 25 pounds. That's about 300 quid in today's dough. Na verdade, não. Vamos atualizar aqui. 300 quid, 300 conto em inglês britânico. 300 conto no, na época que esse livro foi lançado. Hoje seria 700 libras. Ou oh, inflation. Vamos? Então, a ideia é essa. Por exemplo, se eu voltar aqui para esse parágrafo, e se tiver chato, me avisa esse negócio, tá? Mas o Global Career Summit é o hack do dia justamente é o esquema principal. Então vamos lá, se eu voltar para esse parágrafo aqui do I was in prison before my 18th birthday. Burglary. Até aqui tá tudo bem, tá tudo fácil. I was in prison before my 18th birthday. Eu estava na prisão antes do meu aniversário de 18 anos. Roubo. Né? Agora nós temos um negócio curioso aqui. Como é que a gente acerta? A melodia dessa frase. That's what they sent me down for in the end. Como é que eu faço? Como é que eu sei, assim, a hora que eu encaixo esse down for? Como é que eu sei que não é down for? Down for. Repara que tem uma caidinha. É sutil. Down for. Como ela é sutil, e eu, eu não tirei isso da minha cabeça. Eu sei disso pelo seguinte. Pensa da seguinte forma. Eu vou marcar todo esse parágrafo aqui, certo? Se eu soubesse como marca, vou marcar aqui de amarelo. Ótimo. Repara uma coisa. Você tem várias palavras aqui que estão carregando tua frase. Você tem lá. That's what they sent me down. Beleza? Em inglês, temos palavras de conteúdo e as palavras de preenchimento. Content words and feeling words. Certo? E como que funciona o raciocínio delas? Simples. Se é uma palavra de conteúdo, quando você remove ela de uma frase, ela vai quebrar a lógica da tua frase. Não vai fazer sentido. Ela só serve como um conectivo da tua ideia. Inclusive eu errei aqui. Esse that não devia estar aqui. Então eu não sei tirar ele daqui também. Inclusive parabéns para mim. Ah, aprendi. Pronto. Enfim. Então repare uma coisa aqui. Se eu tenho aqui o raciocínio do that's what they sent me down for, down for. Faz a caidinha. In the end. Mesma coisa. That's what they sent me down for in the end. In the end. Repara aqui o da. Eu não tô falando the, eu tô falando in the end. Tic, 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 tic. Quase como se fosse um tic tic tic. tic, tic. Literalmente um tic, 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 tic. Como se fosse uma pessoa assim, eu tô começando a gaguejar. In the end. Repara aqui na, na posição da boca. Tic, tic, tic. Or, vamos para a próxima linha para não ficar entediante demais isso aqui. Or, as the charge sheet said, estica o sheet. Or, as the charge sheet said, breaking and entering and stealing goods to the value of 25 pounds. Beleza. Or, as the charge sheet said, breaking and entering. Breaking and entering, breaking and entering. Ta, -ta, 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 -ta. Pega a melodia. Ta ta ra, -ta, -ta, -ta. Ta, -ta, -ra -ta, -ta, ta Repara no acento, não é só no. Repara no ritmo do negócio e repara na acentuação. As notas não têm a mesma dinâmica. Não estou fazendo uma coisa quadrada igual o clique que é ta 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 ta. Breaking and entering E pode fazer mais me Melodia, não tem problema No começo Não porque, Por exemplo, que nem a Taya aqui falou Ah é... Que tem problema De travar no ritmo Ou, ou porque a gente fica tentando Soar perfeito Sendo que a gente tem que lembrar uma coisa nem para mim, que sou teacher há quase 10 anos já, nem para quem tá aprendendo, nem para quem tá no dia 1 do inglês, ou para quem tá no dia 300 do inglês. não Interessa em que ponto da vida você esteja, você não é um nativo. Você estando morando aqui, no, estando aqui no Brasil, morando aqui no Brasil. A menos que você more numa casa de americanos, que não acho que é o caso de quem tá aqui comigo hoje, Cara, desculpa, você nunca vai soar 100% nativo. Então, o que, que você tem que fazer? Primeiro, aceita isso. Eu não vou soar 100% nativo. E beleza. E beleza. Eu não sou o 100% nativo. Eu sou uma mistureba. Para mim, o meu inglês é como se alguém tivesse aberto uma geladeira e viu que tem para fazer o sopão na noite e sopa nem a janta. Né? Então, deu no que deu. Tem hora que o meu inglês eu, eu brinco, eu, eu consigo fazer aquele sotaque redneck. Por exemplo, se eu fizesse esse mesmo parágrafo aqui, com sotaque mais redneck, eu poderia fazer. Or, as the chart he said, breaking and, entering and stealing goods to the value of 25 pounds. Eu poderia fazer isso. Mas eu sou como um cara legítimo do Texas. Né? Então, de qualquer forma, qual que é o raciocínio aqui? De novo. Exagera. Não tenha medo de fazer melodias. Não tenha medo de fazer breaking and entering. Não tenha medo de fazer daqui do da As the chart sheet said. Repara aqui. As the chart sheet said. Repara que são várias pequenas notinhas, né E, e realmente nem escola bilíngue dá para ter sotaque certinho. Isso aí é, é falácia, cara. Isso aí é, é uma mania de brasileiro. Eu, na verdade, eu já, eu já tive uma aluna da Argentina também, que era coincidentemente minha professora de espanhol, e ela tinha essa mesma neurose. Eu não sei se é uma coisa de América Latina, é, eu não sei se é uma coisa de todo mundo, mas eu sei que isso é um negócio que dói. Mas aí, quando vem o gringo e fala qualquer coisa aleatória, o cara fala assim: eu fui na padaria comprar pau. Todo mundo fala: Nossa, o cara falou português oh, extraordinário, gênio, caraca, meio zoado comprar pau, mas tudo bem. Mas uh, Ninguém liga. Então, por que, que tu liga quando você tá lá tentando falar alguma coisa? Então vamos tentar entender aqui. Gente, tá tá indo legal esse esquema, essa explicação, tá fazendo sentido. É, vocês querem que eu continue lendo aqui o livro, vão me guiando aí, por favor, cara. Que aqui eu não sei fazer live, eu tô olhando aqui o celular para baixo assim meio meio desesperado, na verdade. Se tiver também, por exemplo, palavras desconhecidas, se vocês quiserem saber alguma curiosidade diferente, se é, vocês quiserem dica de como que estuda sozinho, de repente, alguma coisa assim. Cara, enfim, qualquer dúvida hoje é cafezinho com teacher, eu só tô aqui tentando sobreviver. só ver se caem uns comentários aqui eu vou ler mais um pouquinho vamos lá enquanto isso aí vamos lá keep going keep going diretoria falou tá falado vamos lá keep going se todo mundo está de keep going vamos de keep going então vamos lá it wasn't exactly the great train robbery put it that way i was a fucking crap burglar I kept going back and doing the same job over and over. I'd scoped out this clothes shop called Sarah Clarks on the street behind my house in Aston. Vocês Aston? Do you know Aston? In the UK? It looks like shit. It's kind of like Osasco, especially in the 70s. Então vamos lá, o que, que vocês entenderam dessa frase até aqui? Ó? I was a fucking crap burglar. Daqui por diante, me, me, me dê uma resposta aí nos comentários que vocês entenderam dessa frase. O que, que o Ozzy era e o que, que ele estava fazendo na cidade de Aston. Vamos lá. During the first breaking, I grabbed a load of hangers and thought, Magic, I'll be able to sell this stuff down the pub. But I forgotten to take a flashlight with me. And it turned out that the clothes I nicked were a bunch of babies' bibs and toddler's underpants. I might as well have tried to sell a third. Third in good English? Shit. Não. Burglar Cara, ótima pergunta. Burglar é ladrão. Thief pode ser também a outra palavra. Burglar costuma ser a palavra usada na Inglaterra. Thief, T-H-I-E-F, é ladrão. No inglês americano. Mas hoje em dia é uma coisa mais misturada. Então vamos lá. So Ozzy just thought. I'm gonna sell these clothes Baby's bibs Macacãozinho de bebê and toddler's underpants E aquelas cuequinhas de criança Aquelas maravilhinhas que todo moleque usava quando eu tinha 5 anos Comprado pela mãe na CA Só sucesso para vender no pub Pros brothers Vai dar muito certo Então vamos lá So I went back ah tá, e, última frase aqui que é uma frase bem interessante. I might as well have tried to sell a third. I might as well have tried to sell a third. I might as well. Era bom eu tentar também vender uma merda. Né? Esse might, esse might, pra quem já, já tá ligado dos verbos modais, might aquele tipo talvez com na real em São Paulo, né, aquele clássico vamos ver quando você vai sair com seus amigos e você não quer sair, na verdade, vamos ver ah, vamos ver se eu consigo vender isso aqui, era mais fácil vender merda, mas enfim vamos lá so I went back, this time I nicked a 24 inch tally television, eh? É? <laughs> but the fucking thing was too heavy for me to carry, and when I was climbing over the back the back wall It fell on my chest and I couldn't move for about an hour. Que delícia! Que delícia! Então, o que, que vocês entenderam sobre essa frase aqui, gente? Vamos lá. So I went back, this time I nicked a 24 inch telly. television. But the fucking thing was too heavy for me to carry. And when I was climbing over the back wall, it fell on my chest. And I couldn't move for about an hour. O que, que vocês entenderam disso aqui? o Ozzy teria tido uma vida muito mais fácil se ele tivesse roubado uma TV moderna. Mas, ano 70, imagina uma TV de 24 polegadas, cara. Vamos ver. Weight of a 24 inch TV in 1970. Let's see if I can find something. Hmm. okay Só em nome da curiosidade... Só em nome da curiosidade, uma TV de 24 polegadas, em 1970, pesava em torno de 30 quilos. Imagina, imagine if you try to jump over a wall with 30 kilos, and you Ozzy Osbourne. Ok. Então vamos lá. I was just lying there in this ditch full of nettles. Temos uma palavra desconhecida. Meu Deus, eu não faço ideia do que seja isso. O que será que é nettles? Eu sei como que fala porque eu tenho noção das regras. Mas eu não sei o que é até que eu joguei no Google e descobri que nettles é ortiga e o negócio costa doidado então vamos lá and I couldn't move for about an hour então o Ozzy ficou lá preso pela TV preso pelo pela casa Bahia. for about an hour just trying just lying there in this ditch numa vala cheia de urtigas feeling like a twat ou oh, vai vamos fazer em inglês britânico direito twat twat Idiot, stupid, não? Né? I was like Mr. Magoo on drugs. Por isso que eu adoro ler o livro do Ose. É sempre uma sabedoria, não? Né? I, I was eventually I got the tally of me, but I had to leave it behind. Ou seja, o Ose é da televisão. On my third attempt. I managed to nick some shirts. I even had the bright idea to wear a pair of gloves like a true professional. Professional, bro. Global Career Summit, bro. Super smart. Global Career Summit, like a true professional. I even had the bright idea to wear a pair of gloves. Like a true professional. Global Career Summit. The only problem was that one of the gloves was missing a thumb. Thumb. Thumbs up. Dá like no vídeo, aproveitando. Eba. Dá like na live. Né? Tinha que fazer a primeira vez que eu faço isso na minha vida. Que ridículo. Enfim, dá like aí. Aproveitando que estava faltando o dedão na luva do Ozzy. So I left perfect prints all over the place. So I left perfect prints all over the place. The cops came to my house a few days later and found the gloves in my pile of swag. Pile of swag. Vocês já pegaram a manha do raciocínio, né? A pilha das tranqueiras que ele roubou. A Tumblr's glove, eh? The copper goes to me, as he slaps on the cuffs. Not exactly Einstein, are we? Not exactly Einstein, bro. <laughs> Sorry about that. <laughs> about a week later, I went to court and was fined. Is aqui é uma palavra muito triste. Fined, multado. I was fined forty quid by the judge. That was more dough than I ever had in my life. Por quê? Porque o dinheiro valia alguma coisa na época. 40 pila era muita grana na época. Gente, tá fazendo sentido esse lance? Uh, esse raciocínio assim de você de novo. Vamos voltar lá para o pro pro, pro nosso metrônomo. Tá fazendo sentido? Passa. Repara do jeito que eu tô falando quando eu vou lendo o livro do Ozzy. Repara na melodia, repara que não é uma divisão quadrada no clique, certo? É muito importante isso. Deixa que nem eu já falei algumas vezes para quem é meu aluno, por exemplo, Fernando tá ligado do esquema. Deixa, por exemplo, imagina que você tá no mar, certo? É você entrou na água. E o mar é do jeito que você gosta. Se você gosta do mar mais mais nervosinho para pegar uma onda, pode ser. Se você gosta do mar mais piscina infinita, pode ser, tanto faz. Mar é mar. Eu gosto da piscina infinita, mas enfim. Mas deixa entra ali no mar, na tua cabeça. E deixa a onda te levar. E não tem como você controlar ele. O máximo que você pode fazer é o quê? Por exemplo, você entrou no mar e você está ali boiando, tá ali tomando, tomando seus caldos, tá ali surfando, o que seja, você tá indo adiante, você vai indo adiante, e se você sentiu que você começou a se perder ali, você fala, opa, cadê a praia? Opa, cadê minha sacola? Opa, cadê, cadê minha barraquinha aí? Cadê, cadê a mesinha que eu paguei 70 reais para ficar sentado na, na beira da praia? E tô aqui boiando de louco. Toda hora que você se sente perdido na hora de falar, acha as palavras que afinam. Por exemplo, essa brincadeira do Global Career Summit foi um negócio que eu achei muito curioso, que funcionou bastante para a situação que eu tava ali na hora. Mas se não, cara, é justamente o que o Fernando falou. Go see fish. Go see fish. Vai lá. Pega, olha os peixes, põe a cara na água, vê os peixes, não vai, não vai ter problema. Você não vai falhar, você não vai errar. Ah, mas eu não estou suando 100% natural. Não tem problema, cara. Não tem problema. A naturalidade vem com a prática. Meu inglês só melhorou mesmo. Sendo bem honesto com vocês, meu inglês só melhorou mesmo quando eu comecei a dar aula. Quando eu comecei a dar aula, cara não era é, ah, sempre foi impecável sempre foi perfeito, não não quando eu fui dar aula a vida me levou a, a esse raciocínio do gol se fish e eu não fui porque eu queria eu simplesmente fui jogado no meio do mar e falei, caraca, tem um peixe I see fish e foi então esse é o raciocínio por exemplo, você pode usar esse hack do Global Career Summit? Pode. O que você pode lembrar também de interessante? Vamos pegar uma caixinha de texto aqui. Vamos lá. Uma mini caixinha de texto. Olha que mágico. Impressionante. Vou aumentar essa bagaça aqui porque nós merece enxergar. Imagina que você tem qualquer frase aqui. I was in jail... Before my birthday. Vamos pensar nessa frase aqui que o nosso amigo Ozzy falou. Certo? Então nós temos aqui: I was in jail before my birthday. Ótimo. Vamos até esticar para caber tudo numa linha. Pronto. Graças a Deus, agora tá tudo certo. Como é que a gente faz? o raciocínio aqui se você reparar essa aqui é uma frase composta isso é uma coisa interessante você pensar como é que a gente sabe que é uma frase composta? porque eu consigo colocar uma barra aqui eu consigo colocar essa barra aqui vamos colocar ela em vermelho eu consigo fazer isso e aí o que eu vou fazer? o que tiver dentro Desse primeiro aqui, vamos colocar uns colchetes aqui. vai vamos, vamos fazer um negócio mais legal, certo? Eu vou fazer uma coisa que tecnicamente, assim, em termos de escrita, é errado, mas e daí? Só para a gente visualizar: o que tiver nesse primeiro bloco não vai interagir com esse segundo bloco. Certo? Repara, eu tenho os colchetes aqui barrando, eu tenho essa barra aqui me, me, me dividindo também. Então, isso aqui é uma frase composta. Melhor explicação para uma frase composta, eu não sei. Certo? E aí, como a gente vai fazer? I was in jail. Por quê? Por que, que eu falei assim? I was in jail. Repara que o in ele foi mais fraco, mais curto do que o resto das frases, do que o resto das palavras. I was in jail. Por quê? porque o in é uma palavra de preenchimento. It's a feeling word. Feeling, não de sentimento. Eu digo feeling. Esse aqui, ó. Vamos lá. In feeling word. De preenchimento, certo? E aí, se você tem lá o resto dessa, das palavras dessa frase aqui, elas estão todas na categoria de conteúdo. I Content, content Word. Você tem uma was Content Word. Você tem jail content word. Certo? Então. Como é que é o um negócio aqui? Sabendo separar as frases, sabendo reconhecer onde você está. Primeiro, saber onde você vai colocar essa barra vermelha. Depois, saber quem dentro desse bloco é uma palavra de conteúdo e quem é uma palavra de preenchimento. Resolver outro problema. Vamos para a segunda aqui, só para a gente praticar para ver, pra ver se faz sentido. Essa mesma lógica aqui. Vamos lá, before my birthday. Esse my aqui, se eu tirar ele, gramaticalmente essa frase está errada, mas ela ainda faz sentido. Certo? Então, esse my ele é uma palavra de preenchimento. O resto aqui é uma palavra de são palavras de conteúdo. Então, I was in jail before my birthday. Before my birthday. Repara que eu só estou mais falando o y do mai é quase como se eu estivesse fazendo isso aqui ó visualmente seria essa coisa aqui ó e mesma ideia nesse aqui esse in aqui vai estar tá menorzinho e o i diria mais ele vai estar tá menor ainda I was in jail I was in jail. Não, o I, o i, na verdade não. O n talvez aqui não seja tão relevante nessa hora. I was in jail before my birthday. E com, com esse tipo de coisa você consegue ir se localizando, e sabendo como que fala melhor, e acertando os detalhes da tua pronúncia, a tua entrega. Uma, das suas falas, numa reunião, em qualquer, em qualquer situação da tua vida. Por exemplo, se eu for aqui voltar para o livro do Ozzy, o livro do Ozzy vai ser sempre o quê? Uma besteira do cara contando um negócio, né? Por exemplo, aqui. Uh, se eu voltar para o um negócio do. The cops came to my house a few days later and found the gloves in my pile of swag. Tumblr's glove, é? Eh? The Copper. Copper é um jeito de... Quem viu Pinky Blinders lembra Copper Cop, policial, policeman, né? The Copper goes to me as he slaps on the cuffs. Cuffs. Yes. Not exactly Einstein, are we? E, por exemplo, se eu tô nesse livro, beleza, tá tudo bem. Se eu for para qualquer outro livro aqui... Vamos supor que eu pegue. Vamos lá. Vou pegar qualquer outro livro aleatório aqui. Pronto. Ó, eu vou deixar aqui o nosso Global Career Summit de um lado. nosso afinador, certo? E é exatamente assim, é realmente é assim que você vai acertando a tua entonação, é você encontrar quais são as palavras, voltando aquele raciocínio, é assim que você vai encontrar a tua entonação, é assim que você vai encontrar é, o teu ritmo de fala, cada um tem o seu, cada um vai ter a tua entonação e tal. Por exemplo, se eu for aqui comparar o Global Career Summit, eu consigo comparar aqui, ó, só pelo título desse capítulo, desse livro aqui. Eu consigo fazer, ó, Global Career Summit. Paradise is the Road to Paradise. Repara que tem o mesmo som. Paradise is the Road to Paradise. eu consigo ir nesse raciocínio. Por exemplo, se eu for ler esse livro aqui, se ele colaborasse comigo... Ele não quer colaborar comigo. Agora ele foi. Vamos lá. Mesma, mesma ideia aqui. Dean Harris past The Phoenix Theater. Dodges a blind man in the dark glasses. Steps onto Charing Cross Road. Estação de trem lá em Londres. To overtake a slow-moving woman in Pram. Não sei o que é isso. Vamos descobrir. Aham. É um carrinho de bebê. Mágico. Tá aqui, ó. A four-wheeled carriage for a baby. Pushed by a person on foot. Então vamos lá. Vamos de novo. Dean hurries past the Phoenix Theater. Dodges a blind man. Blind man. Cara cego. Stevie Wonder. In dark glasses. Steps onto to Charing Cross Road. Chegou na estação to overtake a slow-moving woman and uh, Baby cart. Brand. Whatever. Leaps a grimy puddle. Leaps. Dá aquele pulinho, um saltinho, pra você não pisar na, na lama. Grimy puddle and swerves into Denmark Street where he skids on a sheet of black ice. Sheet of black ice. Você vê que os caras adoram colocar sheet, né? Só pra derrubar a gente linda aqui. Mas, gente... Não sei se está ajudando esse raciocínio, é, sei lá se se está sendo útil. É, é mais assim hoje de novo, é aquela live de quem não sabe fazer live, quem não sabe interagir direito e tentando mostrar alguma coisa aleatória que vai ocorrendo durante minhas conversas na semana com meus alunos. Não sei se ajudou. Então vamos lá para os macetes do dia. Além do Global Career Summit, que vocês não aguentam mais ouvir falar. Que eu tenho certeza disso. Você vai ter o quê? Sheet. Sheet. Estica esse, esses dois vezes, esse, pelo amor de Deus. Sheet. Ó, vamos lá. Where his kids on a sheet of black eyes. Sheet. É tipo, ih, mano. Sheet. Né? Se você tem a planilha do Excel. Excel sheet, estica esse negócio porque sempre é uma dor de cabeça quando você vai ver o financeiro, né? Então, cuidado quando você for falar palavras interessantes tipo shit, repara como é mais seco. Então isso aqui é uma coisa importante. Outra coisa importante é lembrar do ritmo e entonação. E mais importante Agora que você sabe disso, agora que vocês estão com isso na cabeça, terminando aqui a live, que eu acho que já estamos aqui uma, uma horinha praticamente. Terminando a live, cara, vai assistir uma série, vai assistir um, um podcast, vai ver, vai ouvir música, cara. Você vai encontrar muito isso em si música. Pessoal que chega para mim e fala assim: oh, eu tenho dificuldade, eu não consigo entender o que o cara fala na música. Música é uma masterclass disso. Desse, desse assunto de hoje de, de Global Career Summit. Por isso que é difícil. Eu lembro, por exemplo, cara, quando eu dava aula na, na última escola que eu trabalhei, eu lembro que eu tinha acabado de entrar naquela escola, em 2016, cara. E aí tinha, sa... tinha acabado de sair uma música do Justin Bieber. Cuidado com a pronúncia também, Justin. Não é Justin, não tem esse. T -t -t -t. De, de queijo quente, né? Justin Bieber, né? E aí, o que, que aconteceu? Tinha essa música, acho que era do Justin Bieber. Uh, amor, você me corrija aí se 2016 deve ter estourado uma, né? Eu, eu, não, eu só lembro de ouvir essa música que todo mundo falava. Acho que era Sorry. Eu, talvez esteja talvez errado com o nome de quem fez isso, mas enfim. E aí, que acontecia? Eu colocava lá naquele site o. Deixa eu mostrar aqui para vocês, pra quem não conhece deixou pegar aqui vamos lá o Nero aqui que é a Urtiga. e você pode pegar esse site aqui das antigas ele é muito das antigas mesmo e tem a versão tem a versão de aplicativo também iOS Android tudo mais que seja e que a gente fazia a gente brincava muito com esse site aqui o Lyric training e eu lembro que a gente colocou qualquer música que aleatória é, obviamente eu não vou colocar aqui para não tomar strike no negócio mas vocês entenderam o raciocínio aqui é um game cara e aí você vai lá coloca, no, coloca o teu gamezinho aqui escolhe qualquer dificuldade que você quer ótimo e você vai ter que preencher ali e o que, que acontecia e sorry do Justin Bieber acertei o Law and Order SVU caraca meu faz muito tempo que eu não assisto isso cara mas sabe, eu gostava muito de assistir, na época que eu tava assim, bem fissuradão, de, de puto, eu preciso dominar, preciso dominar o inglês e tal. Eu assistia muito uma série da HBO, das antigas, que pouca gente conhece, cara, que chama In Treatment. É, saiu uma temporada em 2020, pavorosa, é, que, curiosamente, é com aquela atriz que era do Orange, Orange is the New Black. Tá faltando água, peraí. era aquela. Aquela guria que fazia Crazy Eyes. Do, do Orange New Black. Né? Mas, enfim. Mas a, a original é com um cara que. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. In Treatment. Era meio paradona, não é muita vibe assim, tipo. Uh, de muita gente, né? Mas tava aqui. In Treatment, HBO, com Gra Gabriel Byrne. Que era um cara que fazia ali o. Cara, ele fez um filme com o Keanu Reeves nos anos 90. Esse é um, era um cara bem grande nessa época, assim. Uh, fizeram um reboot. O reboot era meio capenga. Infelizmente. As duas primeiras temporadas são muito boas nessa série. E é justamente nesse esquema do Law and Order, SVU, assim. É uma coisa mais... Uh, tem as ações, tem as coisas e tal, mas é, no caso do In treatment é um psicólogo. Então é uma coisa mais parada. E aí você conseguia focar na ação... É, na, na ação não, na verdade, desculpa Você conseguir focar mais na entrega da emoção Das pessoas No detalhe de, Tipo, das reações Diferentes Você ia pegando as melodias De, por exemplo, ah, quando o paciente fica bravo Ou quando o paciente se apaixona por alguém é, Você vai aprendendo esses detalhes E aí você vai vendo assim Ok, o cara tá falando desse jeito Como é que eu faço pra eu me expressar também assim de um jeito bacana é, que, é literalmente igual o jeito que eu falo é diferente do jeito que vocês falam português também cada um tem um jeito de falar só que vocês provavelmente nunca pensaram nisso ou, ou pensaram tipo ah deve ser papo de louco mas não é só o jeito de cada um se expressar né enfim essa era uma série que eu via e de qualquer forma voltando pro voltando pro lyrics training, o que que acontece aqui no lyrics training, você vai lá acerta uma musiquinha vai pegando o um negócio, afina o ouvido com global career summit afina o ouvido com as palavras que você quiser uh, poderia ser da, até a época do, sei lá, quando eu era criança, o Star Wars era um negócio que tipo, tava hypando, né? meu Deus, tô velho Uh, que aí ficava assim, Luke, I'm your father, sendo que ele não fala isso, mas tudo bem. Mas, uh, mas você pegava esse tipo de detalhezinho, afina teu ouvido e vem brincar no lyrics training. Ou, que nem no caso do Fernando, tô ligado que você, mano, você foi ver o Cobra Kai e você debulhou o Cobra Kai, comeu com farinha, mandou muito bem. Uh, essa é a alegria que eu tive de ver, cara. É, o, o quanto melhorou a tua segurança assim cara foi das coisas mais sensacionais nem sei se eu poderia estar falando isso na Live desculpa qualquer coisa cara mas foi das coisas que mais me deu orgulho assim como professor na minha carreira cara de olhar e falar olha moleque foi de você nunca foi zero né mas assim vamos supor você é de zero a 100 em, em seis segundos tava tudo bem e tal, de repente, cara você viu Cobra Kai, você foi de 0 a 100 em dois segundos, voando, atropelando mandando um monte de texto e, e, e se desbravando muito mais ou seja, é só achar uma série é só achar um negócio e não ele não fala ele não fala, Luke, I am your father o Darth Vader, né ele vai falar, Luke na verdade ele fala, no I am your father é, é isso que ele fala no, I'm meu father. É. Era meio estranho. Mas, enfim, o ponto disso de hoje é, era só falar com vocês dessa coisa. Pensem no ritmo, pensem nas coisas. Opa, spoiler de outras coisas. Né? E, cara, última coisinha que eu vou falar para vocês hoje, que já deu uma hora, foi bastante informação. Pensa da seguinte forma, isso aqui, do ritmo, no inglês, da fala, das coisas, isso aqui é para um aspecto, isso aqui vai servir para a tua fala, isso aqui vai servir para a tua expressão, isso aqui vai servir para tua pronúncia, para sua dicção, entonação, para o seu delivery da, da tua fala, certo? Quando a gente vai ler um livro isso é uma coisa curiosa que eu, que eu vi num short do Javier, do Javier Bardem esses dias, que o cara é um ator espanhol, né, e aí ele, ele falava assim, né, ele falou, cara, eu não tenho memórias em inglês, eu tenho memórias em espanhol, né, e realmente, por, por exemplo, na hora que ele falou isso, eu, eu me atinei, que, por exemplo, eu leio um livro em inglês, se eu leio um livro em inglês, eu consigo criar memórias com ele até, não muito, não tanto quanto português, mas eu consigo. Agora, quando eu tô lendo aqui em voz alta com vocês, por exemplo, se eu venho aqui e falo: Dean hurries past the Phoenix Theater, dodges a blind man in dark glasses, steps onto Charing Cross Road to overtake a slow-moving woman and pran, leaps a grimy puddle and swerves into Denmark Street where his kids on a sheet of black eyes. him." Eu só lembro que ele derrapou aqui no, no Black Eyes e tio Cegueta. Mas eu não consigo memorizar tudo. Né? Então, realmente, gerar memórias em outro idioma é uma coisa mais difícil. Então, assim, vá praticar leitura. Se você quiser absorver o máximo de palavras possível, quero, tipo, expandir meu vocabulário, quero entender coisas mais complexas, quero entender coisas técnicas, quero qualquer coisa assim. Leia em silêncio, diz, trincha e tal. Não vá tentar fazer o exercício do Global Career Summit em cima de um livro. Ainda mais se você não tem confiança total do que você está fazendo. Ainda mais se você quer construir vocabulário. Uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra coisa. Se você domina o exercício do Global Career Summit e depois você domina o exercício de absorver vocabulário igual uma esponja. Aí sim, você junta tudo e voa. Mas é uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra coisa. E não adianta ver coisas que não têm interesse a você. Tipo, tem, se se joga no Cobra Kai, se joga no Livro do Ozzy se joga numa besteira, vai ver um vídeo do TikTok. Não acredito que eu tô falando isso, mas vai ver o vídeo do TikTok. Faça coisas que te interessam. Vá jogar o jogo que você gosta. Vá jogar o jogo em inglês. Vá assistir a série que você gosta. Não, não tem essa, cara. Não tem essa, cara. Beleza? E realmente eu também lembro da gente lendo o Hobbit. Eu lembro disso, amor. Foi muito legal. Eu, eu sinto saudade dessas coisas. E é isso. Gente. Eu espero ter sido útil essa horinha aqui com vocês. Obrigado pela paciência. Eu acho que eu vou fechando que eu já vi que o cérebro começou a derreter, né? E bom, vocês têm alguma dúvida? Vocês têm alguma alguma coisinha a falar? Se não, eu tô passando a conta do meu cafezinho. Pô, oh, cara, eu que, eu que te agradeço, Fernando. Valeu mesmo, velho. Obrigado pela presença. Valeu, valeu, Thay também, cara. Obrigado por tudo. Cara, Davi também, que tava ali em cima, chegou ali no começo. Não sei se ainda tá por aí, velho. Mas, gente, obrigado aí. Cara, vocês deram uma força tremenda pra alguém que não sabe direito o que está fazendo. Mas é isso. Se vocês gostaram, é. Bom. Eu tenho que fazer aquela piadinha besta, né? Dá o um like no vídeo, se inscreve no canal, né? Para mais conteúdos assim, quem sabe, né? Se vocês quiserem, é, por exemplo, pode me mandar uma mensagem no WhatsApp, pode deixar comentário aqui também de assuntos que vocês queiram ver. Não tem problema. Eu vou ficar muito feliz, na verdade, se vocês me contarem o que vocês querem saber. Porque aí eu vou pensando no que falar, né? É, tirar tudo do ar assim às vezes é meio assustador. Então é isso. Cafezinho semana que vem com vocês. O que vocês acham? Então temos aí o, o rolezinho aí, temos um cafezinho semana que vem. Gente, muito obrigado. Cafezinho, então, vai ficar para terça-feira, oito horas da noite, se vocês acharem bom. Eu vou colocar uma enquete no Twitter também, perguntando por meio das dúvidas, se vocês puderem dar aquela fortalecida. Desculpa minha indicância, de eu não gosto de fazer isso, mas. Enfim, gente, obrigado por tudo. Valeu mesmo. Eu vou fechar aqui por hoje. Cara, vocês são incríveis. Obrigado mesmo, de coração. Valeu, gente. Valeu. Global Career Summit. Eu tô falando sério, dá uma olhada nesse evento aí. Vai que ajuda. Vai ser. Deixa eu ver que dia rapidinho. Eu falei que ia dar tchau e fiquei, né? Mas vamos lá. Global Career Summit. Só pra vocês ficarem espertos, galera da programação. Global Career Summit vai ser um evento que vai rolar agora no comecinho de abril. Vai ser Olha, eu vou deixar o link no chat. Tá aí. globalcareersummit.com.com Vai que vai que é a boa. Vai que você consegue o seu trabalho lá fora. Vai que vai dar certo, cara. Tá aí o link. Gente, obrigado por tudo. Vou fechando aqui. Boa noite para vocês e até Terça que vem. Valeu pelo cafezinho.